Uma diquinha para nossos amigos, eu vi no YouTube, é facinho. Ó, esse carro faz um barulho na suspensão, porque, ó. Beleta é nova. Vou ver que a beleta tem que fazer até força para mexer, então é nova. Isso não é o movimento de trabalho dela, né? Aqui eu tô fazendo um outro movimento. O movimento dela é um movimento axial. Aí quando você desterça, ela faz barulho. E quando sobe e desce a roda também, ó. Esse aqui dá uma ressonância dentro do carro que parece que tá tudo estragado. Na hora que sobe e desce, ela faz barulho. Tá vendo? Fez barulho na... Ainda continua fazendo ainda. Ó. Ó. Viu? Fica a dica.